Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Bom pessoal, estou em frente ao local, certo? Pra quem viu o vídeo aí durante o dia, cara, hiper mega pancada, correto? Eu tenho autorização de estar gravando aqui no local, certo? E é isso, vou estar caindo pra dentro aí, vendo o que eu consigo pra vocês, certo? Cara, essa câmera aqui não pode desfocar, deixa ela ficar bacana aqui, certo? E é isso, sem mais. Bom, caí pra dentro do lugar aí, pessoal, porque vocês viram aí que durante o dia, né, cara, não foi... Cara, primeira vez que isso acontece aqui durante o dia, já tive outras vezes durante o dia, mas foi pancada, hein? E agora à noite, espero estar conseguindo algo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Na volta aqui no local, tá, pessoal? Antes está entrando. Opa! Eu escutei algo pra cá, hein? Olha isso. Olha isso, escuta. Só mexendo. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, pessoal, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Opa. Rapaz, eu vi algo ali, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui onde fechou. Cara, tá muito perigoso isso aqui, cair aqui, ó.
olhar bem aqui ao redor, aqui no chão. Chegar entrando dessa forma não é legal, pessoal. Podia ter um bicho aqui, algo do tipo aqui enrolado. Eu vou tá passando por aqui, ó. Olha isso, pra vocês terem uma ideia, ó. Deixa eu tentar mostrar pra vocês aqui. Olha aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Se eu levantar, eu bato a cabeça. Tô agachado aqui, ó. Eu peço licença aqui do local, ó. Mudou bruscamente aqui dentro, pessoal. Aqui tá uma temperatura diferenciada aqui no local. Bom, é o seguinte, pô, eu até entendo que pode ser o vento ali, tá, pessoal? Não vou... Mas foi forte o barulho aqui, hein? E ali embaixo eu vi algo, cara. Eu espero que a câmera tenha pego. Eu vi algo ali, cara, passando, que foi de arrepiar. Olha isso aqui, ó. Cara, você é louco. Olha, escuta. Olha isso. Olha isso. Olha isso aqui, como é que tá, pessoal? Cara, você é louco. Opa, escuta. Olha isso, cara do céu, você é louco? Rapaz. Opa. Sentimento de algo muito forte aqui pra fora, pessoal. Eu fiquei segurando ali da janelinha, cara, mas eu não tava tendo uma visão concreta aqui do local. Cara, tem algo muito forte aqui nesse lugar. Dessa vez tem algo muito forte aqui nesse lugar aqui, pessoal, que tá marcando a presença aqui. Eu sei que existem manifestações, tiveram as manifestações durante o dia. Eu tô sentindo fortes dores nas costas.
Opa! Existe algo? Opa, olha isso, mano! Cara, que temperatura diferenciada aqui, pessoal. Rapaz. Não sei por que um sentimento muito forte aqui nessa parte aqui superior. Rapaz, parece que eu tô vendo algo ali, pessoal. Caralho. Opa. Cara, eu juro ter visto algo ali, pessoal. Isso aqui veio tocar na minha perna. Pra vocês terem uma ideia, isso aqui veio tocar na minha perna. Opa! Rapaz, olha isso, pessoal! Olha isso! Olha isso, cara! Dá uma olhada nisso aqui, pessoal! Pessoal, dá uma olhada, cara, olha isso aqui na frente, pessoal. Cara, olha isso, cara, impressionante, pessoal. Olha aqui, olha isso, roupa. Rapaz, você é louco. Impressionante o que eu vi aqui, pessoal.
Rapaz, olha isso! Olha. Opa! Rapaz, olha isso! Ai, minha nossa! Rapaz, você é louco! Cara, sentimento forte aqui, pessoal. E olha isso, mano. É impressionante. Opa. Opa, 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 olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Escuta. Opa! Rapaz! Opa! É isso. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco. Pra mim deu, cara.